Papa Morali. Não vamos desassociar a morte de Dr. Mahmoud Amorai como uma perseguição política. Por essa razão, estamos aqui a anunciar de voz viva que as pessoas que pensaram que matando o Amorai, o povo iria recuar, podem preparar mais armas, podem nos matar. Está aqui o resultado, o PLDS, que é o partido pelo qual ele estava a fundar e que teria deixado tudo preparado, ficando, infelizmente ou felizmente, a publicação legal. E o partido está aqui, já concorre na Cala, concorre em Angoche e aqui na cidade de Nampula, o PLDS é uma realidade, para dizer que o povo moçambicano, todos vamos exigir para que isto seja esclarecido. Meteu-nos ontem o processo e nós, como Ministério Público, vamos analisar. Como devem saber também, a instrução preparatória termina quando tenham sido obtidos elementos de prova bastante para fundamentar uma acusação ou para fundamentar ou sustentar uma abstenção. E neste momento é o que vamos fazer, vamos analisar o processo para tomar um posicionamento relativamente a esta fase do processo, que é a fase de instrução preparatória. Já iniciou? Não vamos adiantar mais nada, como vocês sabem, ainda não demos por encerrado a instrução preparatória e a instrução preparatória é secreta. Mas é normal um ano antes de se esclarecer? A complexidade do caso pode nos levar a que um processo seja instruído por bastante tempo. E este caso, de facto, foi um caso complexo.